Bom dia. Eu sou Patrícia Scioli, responsável pela área de comunicação na Scania América Latina, e será um prazer estar com vocês durante esta semana, quando realizamos a segunda edição do Sustainable Talks. Já gostaria de agradecer o Hélio e a Alessandra, que vão estar conosco aqui fazendo a interpretação de Libras, para a gente acompanhar este evento. Também estamos fazendo a transmissão em toda a América Latina. Então, a gente tem a nossa colega Daniele fazendo a tradução simultânea para o espanhol. Meus companheiros de palco hoje com vocês. Então, sigamos. Hoje, você agora já é minha companhia para uma série de conversas com lideranças e especialistas que vão aqui falar sobre sustentabilidade. E, para isso, a gente preparou uma agenda com vários aspectos, bastante ampla. A gente vai falar da saúde humana, ao novo olhar do mercado financeiro sobre o social e o meio ambiente. Vamos também falar aqui sobre o poder do impacto das parcerias e, quem sabe, uma chance de uma retomada verde. Por fim, traremos aqui quatro CEOs para falar sobre o papel deles frente ao desafio de deixar um legado para as próximas gerações. Isso tudo durante esta semana. E mais, ao centro de toda essa conversa está você, nosso convidado especial para participar do Sustainable Talks. Antes de iniciar a nossa conversa hoje, vou passar aqui algumas informações para fazer que essa experiência seja a melhor possível para vocês, que a gente aproveite melhor o conteúdo e principalmente a sua interação. Ela é o mais importante aqui hoje. Então, certifique-se de que você está usando ou os navegadores Firefox ou Google Chrome. E se você tiver algum problema no áudio, atualize o seu browser. Essas duas dicas para a gente começar. E, falando em interação, falando em vocês, o que que a gente quer ver o tempo inteiro durante esses próximos 90 minutos, pessoal? Envie suas perguntas, os seus comentários para o nosso chat no YouTube, porque a gente está com uma equipe inteira acompanhando o que vocês estão trazendo para dentro desta conversa, ao vivo, aqui no Sustainable Talks. A gente não para por aí. Junte-se a nós nesta conversa em nossas redes sociais. Se você é o nosso colega, está acompanhando por aqui na Scania no Brasil, LinkedIn, Instagram, está lá presente, a gente vai estar compartilhando com vocês, acompanhando vocês por lá. Se você é o nosso colega, está em qualquer outro lugar da América Latina, acompanha este evento pela Scania Argentina via Instagram e LinkedIn, ok? Combinado desse jeito? Então fica tudo mais fácil. Agora ficou mais simples, você já está vendo qual a hashtag que você tem que usar, Sustainable Talks Scania. Ajuda a gente a impor essa agenda, pode ser? E para começar quente, porque a gente já começou um pouquinho atrasado, peço desculpas por isso, uns 10 minutinhos atrasados, mas a gente já quer você dentro dessa conversa. E para fazer você participar, a gente traz uma pesquisa, uma enquete. Porque a gente quer saber a sua opinião. Já que a gente está falando de mudanças climáticas e de sustentabilidade, para você, qual é o principal fator que pode ajudar a desacelerar as mudanças climáticas? Sim. Qual a sua opinião? E a gente deu aqui algumas dicas: políticas públicas, implementação de políticas públicas, fomentação de coalizões, formação de coalizões, a demanda dos investidores ou o compromisso da iniciativa privada. Para você participar, usa o direção do seu celular para o QR Code, ou então você usa o link que está disponível já agora em nosso canal no YouTube. Daqui a pouquinho a gente vai trazer o resultado dessa pesquisa. Pode ser assim? Já começo contando com vocês. Além do Hélio, da Alessandra e da Daniele, eu espero que vocês me ajudem a tocar esse evento. Estou contando por esse lado aqui. Agora, eu queria convidar o nosso presidente e CEO da Scania América Latina, o Christoph Podgorski, para ele contextualizar para nós a jornada da Scania pela sustentabilidade, que não começou hoje, pessoal. Christopher, você está conosco? Sim, Patrícia. Muito bom dia. Como vai? Tudo bem? Bom dia. Melhor agora que deu tudo certo e que você está aqui conosco, Christopher. Qual seria a mensagem para todo o nosso público? São mais de 500 pessoas inscritas nos nossos Sustainable Talks. Bom dia a todos os participantes deste evento.
queria agradecer a participação de todos nessa que é a segunda edição do Sustainable Talks, né? Ano passado, em 2019, a gente realizou esse evento para marcar a entrada da Scania como um membro do Pacto Global das Nações Unidas no Brasil, assim como nós já fazemos parte em outros países da América Latina, né? Mas, passado um ano, eu aproveito esse momento para relembrar que sustentabilidade na Scania não é nenhuma novidade, né? E é uma jornada que já começou há alguns anos, pouco depois do Acordo Climático de Paris, quando introduzimos novas tecnologias, uma nova geração de caminhões, coincidentemente também em Paris, em 2016. E essa introdução foi feita ao lado dos nossos clientes e parceiros, porque nesse momento nós definimos, muito mais do que uma estratégia, nós definimos verdadeiramente uma razão de existir, né? Com uma pauta que tinha como objetivo principal de descarbonizar o setor de transporte e de logística. De lá para cá, nós fomos ganhando experiência, músculos, né? Nós fomos aprendendo, nós fomos inovando e, sobretudo, desapegando, abandonando um pouco o passado, né? Impondo essa agenda de futuro e superando desafios para essa transição verde que buscamos, né? Melhor dizendo, buscando uma transição para um modelo de negócios sustentável. E agora, em 2020, apesar de assolados por essa terrível pandemia, essa tragédia de saúde pública mundial, e ainda com impactos econômicos e sociais que ainda não podemos mesurar, nós tivemos a oportunidade, apesar de tudo isso, de reforçar o nosso compromisso com a sustentabilidade. Então, em março mesmo desse ano, nós concluímos o projeto de introdução e passamos a industrializar os caminhões a gás no Brasil. Em maio, nós também anunciamos a nossa adesão ao Science Based Targets Initiative, realmente walking the talk, né? Definindo targets, objetivos bastante ousados da redução da pegada de carbono na frota circulante, inclusive. E também, nesse interim, nós tivemos o prazer de anunciar que nós introduzimos ou concluímos a introdução de toda a eletricidade utilizada em nossas operações industriais. Toda essa eletricidade vem de fontes não fósseis, né, com 5 anos de antecedência do nosso objetivo principal inicial. E ainda, mais recentemente, a gente divulgou que a Scania está habilitada a entrar no mercado de títulos verdes, primeiramente na Europa. Então, quando a gente fala de todos esses marcos, na realidade, nós estamos falando de uma mudança cultural, nós estamos falando em alternativas de segurança energética, nós estamos falando numa economia de baixo carbono, nós estamos falando primordialmente em ser parte do problema, mas querendo ser parte da solução. E mais ainda, é importantíssimo, e esse evento realça isso, que nós não podemos fazer essa jornada sozinhos, né? É por isso que o Scania Sustainable Talks vem para mostrar e demonstrar que a nossa jornada já está acontecendo, mas que estamos fazendo isso em parceria com muitos stakeholders. Então, por razões que não esperávamos, né, o COVID acabou fazendo que nós aprofundássemos a nossa reflexão e reação, né? Exemplos. Durante a pandemia, nós vimos um céu azul de brigadeiro em São Paulo, que não usa muito tempo. Nossos colegas do Rio de Janeiro viram o fundo da Baía de Guanabara, que também não viram há décadas. Então, muito importante que nós não pensemos que a sustentabilidade é uma coisa de futuro longínquo, né? Então, é muito importante que a gente possa reunir vozes importantes nessa sucessão
de painéis do Sustainable Talks, essas vozes que vão reafirmar que a sustentabilidade não é longínqua, é agora mesmo, enquanto a gente fala. Então, eu desejo a todos um excelente evento e, por favor, conto com a sua participação efetiva também. Então, muito obrigado. Muitíssimo obrigado, Christopher. E olha, eu já estou ansiosa para reencontrá-lo na sexta-feira, dia 23, com outros três CEOs para comentar sobre sustentabilidade. Se você não se inscreveu ainda neste painel, não perca a chance. Vai ser emocionante. E agora, hoje, o nosso painel específico, este que você está participando agora, é sobre o impacto das mudanças climáticas na saúde. É sobre isso que a gente falar. Mas o meu papel aqui hoje não é trazer respostas, mas provocações. E antes de chamar nossos convidados aqui, eu gostaria de passar para vocês, para todos os participantes, aqueles que estão acompanhando o Sustainable Talks hoje, para refletir sobre cinco cenários. E assim como o Christopher, eu vou olhar um pouquinho para trás. 2015, Paris. Quase 200 líderes mundiais, representantes de nações, se encontram e assinam, firmam o Acordo de Paris. Com esse acordo, essas lideranças se comprometem, né, a reduzir a emissão de gases de efeito estufa e, com isso, limitar, na verdade, o aquecimento global a 2 graus Celsius, preferencialmente 1,5 graus Celsius. Aí comparando níveis pré-industriais. Isso tudo a partir de 2020, ou seja, agora. Ok? Cenário 1, Acordo de Paris. Cenário 2, não é de hoje, mas a Organização Mundial da Saúde já alertou, sim, que o grande risco na saúde mundial seria, ou é, na verdade, né, para o século XXI, as mudanças climáticas. Ok? Cenário 2. Cenário 3, 2015 também, Canadá, Bill Gates no palco do TED Talks. Quem não viu esse vídeo agora este ano? Talvez você não tenha visto em 2015, mas certamente você viu agora em cenário de pandemia. Lá atrás, o Bill Gates trouxe a todos nós também um alerta. A grande catástrofe mundial para a humanidade não seria uma guerra nuclear, mas seria um vírus contagioso, que poderia matar até 10 milhões de pessoas. Novamente, 2020, outubro, já ultrapassamos a infeliz marca de mais de 1 milhão de mortos pela Covid. E não sabemos onde vamos parar ainda. Quarto cenário. Todos nós, ou a maioria de nós, ou alguns de nós, convivemos ainda dentro das cidades e grandes centros urbanos com alto índice de emissões de gases poluentes locais, poluição sonora, geração de resíduos. Todos esses elementos que aumentam a complexidade do gerenciamento ambiental nas cidades, principalmente nos grandes centros urbanos, e impactam diretamente na qualidade de vida e saúde, minha, sua e de todos nós. Ok? Quinto cenário: sabemos que há aí um aumento das doenças respiratórias, do infarto, AVC e doenças infecciosas, certo? Diante desse cenário, que o efeito é imediato do aquecimento global sobre o ser humano, a gente consegue fazer uma relação, gente, direta do clima e da saúde, certo? Este é o contexto que a gente traz aqui, provoca vocês que estão acompanhando o Sustainable Talks e provoca nossos dois convidados. É sobre eles que eu vou falar agora. A gente vai ter aqui conosco o professor médico patologista e professor da USP, o professor Paulo Saldiva, e a minha xará, a doutora Patrícia Iglesias. Ela é presidente da Companhia Ambiental do Estado de São Paulo. Olha que parceria, olha que conversa rica que a gente se prepara para ter agora com você. Imagino que vocês já devem ter mandado as suas perguntas. Mas antes disso, vamos dar uma espiadinha. Produção, a gente já tem o resultado da nossa enquete, da nossa pesquisa. A gente quer saber a sua opinião. A gente perguntou e você respondeu. Você respondeu, e eu não estou conseguindo ler direito. Mas 40% do público
entende que a implantação de políticas públicas deve ser o grande desacelerador das mudanças climáticas. Olha aí a responsabilidade. Porém, aqui na Scania, o que, que a gente diz? Não existe bala de prata. É uma conjunção de atores trabalhando para essa transformação. Muito obrigada por você ter participado, e eu tenho certeza que você já mandou seus comentários, você já mandou as suas perguntas, mas sem mais delongas, eu agora vou chamar nossos convidados. Professor Paulo Saldiva, o senhor pode nos ouvir, está nos acompanhando. Primeiramente, muitíssimo obrigado pela contribuição, pela participação hoje aqui nesse debate. Já estou vendo a minha xará, doutora Patrícia, muito bom dia. Vou direto ao ponto, sem delongas, professor. Explica para a gente, existe mesmo essa conexão entre mudanças climáticas e a saúde nossa, aqui, das pessoas, da população? Podemos começar por aqui? Podemos. Bom, Patrícia, né, um prazer estar falando com vocês, ainda mais sobre esse tema, né? Existem várias dimensões das mudanças climáticas sobre a saúde humana. Nós temos aquelas que são causadas pelos acidentes naturais, pelas inundações, deslizamentos, que são muito evidentes. Tem aquelas causadas pela seca, com insegurança alimentar. E temos as doenças causadas pela mudança da temperatura e levando, então, que doenças infecciosas que dependem de vetores, como malária, a própria febre amarela que veio bater aqui na zona norte de São Paulo, quando anteriormente nós tínhamos que tomar vacina quando íamos para regiões muito mais remotas, ou seja, a mudança da geografia, da cartografia das doenças infecciosas. Existem as doenças das migrações, que ocorrem no Brasil nesses períodos, quando áreas semiáridas se tornarem desertificadas, essa população vai ter que ir para algum lugar, a semelhança do que aconteceu no Brasil no final do século XIX e durante metade do século XX, com migração da região norte e nordeste para a região sudeste. Bom, mas eu não vou falar disso, eu vou falar sobre a temperatura mesmo, né? O que acontece com esse calor prolongado e com essas mudanças bruscas de temperatura? As cidades são um bom laboratório que antecipam isso, porque nós temos ilhas de calor urbano e que estão testando a nossa resiliência à temperatura. Nós podemos nos adaptar. Veja, a vida começou no paralelo 10, mas demorou mais ou menos, a vida humana, né, o Homo sapiens, mas ao longo de 150 mil anos ele conseguiu ocupar várias latitudes às custas de um longo processo de mudança da cor da pele, do tipo de termorreceptor, da quantidade do nosso metabolismo, a distribuição das glândulas sudoríparas. Só que agora, com a migração e com o envelhecimento, as coisas estão complicando um pouco. A migração, porque um indivíduo que está na Arábia Saudita pode receber asilo na Finlândia, por exemplo. Do outro lado, os mecanismos de termorregulação podem estar comprometidos pelo envelhecimento, ou seja, a gente não sente o calor, mesmo que sinta a desnervação causada, por exemplo, por diabetes, pode fazer com que você tenha dificuldade de dilatar os vasos quando precisa ou contraí-los na hora que você também necessita. A obesidade, sem dúvida, é um fator termogênico, né? Porque você encapa o subcutâneo com um manto espesso de gordura, fazendo então com que a temperatura, o controle da temperatura, fique comprometido. E o resultado disso é que as cidades, por exemplo, as cidades brasileiras, nós temos acompanhado uma lista de pesquisadores, cerca de 400 cidades do mundo, estudando vários desfechos de variações de temperatura com mortalidade e morbidade. E no Brasil tem um braço também dessa rede que faz um conjunto de estudos em para nós contribuímos com essa rede em publicações, mas também produzimos dados de 1.840 cidades brasileiras em várias regiões, usando todos os dados de internação do SUS e mortalidade, e vemos que, bom, cada região tem uma zona de conforto térmico que se adapta, mas demora talvez décadas para isso. Segundo, variações, não só a temperatura absoluta, o calor, mas também a velocidade com que
essa mudança de temperatura ocorre, leva a desfechos significativos na saúde humana. Em média, só para vocês terem uma ideia, estudando diabetes, doenças cardiovasculares, doenças respiratórias, nós temos que mais ou menos 6% das admissões hospitalares do SUS são atribuíveis a mudanças de temperatura, a variações de temperatura. Por exemplo, na cidade de São Paulo, quando a gente tem um período onde a temperatura fica no extremo mais quente, nos 5% dos dias mais quentes, nós vamos ter um aumento que pode chegar a 50% de mortalidade no dia seguinte por doenças cardiovasculares e respiratórias. Principalmente, e qual que é o mecanismo disso, né? Bom, primeiro, qual é o tamanho disso? A cidade de São Paulo morre de doenças cardiovasculares e respiratórias por dia ao redor de 70 pessoas. 50% disso são 35 pessoas numa onda de calor por dia. E isso demonstra, esse efeito persiste por 5 ou 6 dias, que a gente não sabe se é adaptação, o chamado efeito colheita, aqueles vulneráveis quando entra a zona de calor morrem. E morrem do quê? Geralmente, o calor seco nos desidrata, fazendo com que os mecanismos de defesa respiratória e contra infecções fiquem comprometidos. Então, isso, as bactérias que inalamos ficam retidas no muco mais espesso. Nós desidratamos, né, pela respiração, e é uma boa dica até para quem está vendo, a cor da urina se altera, principalmente em bebês, que tem que ser ofertada água para eles, não conseguem beber sozinhos, e idosos que podem não ter a sensação subjetiva de sede. E essa desidratação faz com que o sangue fique mais espesso e, consequentemente, com maior risco de formar coágulos em vida, que nós médicos chamamos de trombo. E se esse trombo pegar uma artéria mesentérica, der um infarto de intestino, ou um infarto do miocárdio, ou um infarto cerebral, você vai ter não só admissão respiratória, mas infelizmente, hospitalar, perdão, mas também aumento de mortes no dia seguinte. Bom, Professor, o senhor então tem é isso que algum. eu ia colocar digamos, pano de fundo para a pergunta que você fez. Me desculpe se eu me estendi. Não tem problema, não. Essa é a explicação. Então, o senhor trouxe aqui para a nossa realidade, para o nosso dia a dia, para o nosso seio familiar, as pessoas que a gente conhece, os efeitos das mudanças climáticas sobre a saúde das pessoas, o nosso dia a dia. Diabetes é uma delas, muitas pessoas têm. Agora, a gente encara, a gente fala, quando a gente fala de Acordo de Paris, de emissões de gases de efeito estufa, a gente encara o CO2, o nosso dióxido de carbono, como o grande vilão. Mas a gente sabe que muito do que a gente está falando de emissões de gases locais, os famosos particulares e outros, eles impactam também, ou melhor, diretamente nesse caso, na saúde da população. Você poderia refletir, falar um pouco sobre o que é o CO2? Ele é realmente o verdadeiro vilão? Tem qual os outros gases que são vilões? Como é que isso acontece, professor? Nos ajuda a entender esse cenário, porque eu acho que a gente tem falado bastante de CO2, mas eu queria trazer um pouquinho para dentro da cidade, poluição direta, aqui e agora, como a gente pode habilitar e falar sobre isso. Bom, nós temos dois tipos de gases, os que ficam muito tempo na atmosfera, mas não são muito, não causam dano, ou muito pouco dano diretamente. O CO2 e o metano são um exemplo disso. São gases que, por serem estáveis, né, pouco reativos, eles ficam muito tempo no ar, demora muito tempo serem, digamos, refazerem reações que serem eliminadas. E eles são os gases que ficam se acumulando pelo efeito da queima de combustíveis e por desflorestamento. Os gases, por outro lado, tem gases de efeito local, de uma permanência menor, mas que ficam aonde a gente está e que é a poluição do ar, produto da queima incompleta de combustível. E aí tem uma boa oportunidade que quer se colocar. Para eliminar os gases de efeito estufa, esses que produzem por qualquer queima, e o metano até pela produção do gado no pasto, porque durante a degradação das bactérias no rumen, você elimina muito metano como produto do metabolismo para digestão da celulose para o animal usar como fonte de fazer proteína e carboidrato através da celulose. Então, o que acontece? Você tem que mudar os hábitos.
Então, uma boa ideia é que na hora que você reduz os gases de efeito estufa, que são aqueles que ficam lá em cima aquecendo o planeta, você reduz quase que automaticamente a poluição do ar que está aqui dentro. Então, com isso você faz uma coisa, é uma situação que você abate, você não precisa esperar 80 anos, né? Eu sempre brinco que quando a gente fala de gás de efeito estufa, a gente joga lá para o polo, longe, né? E que demora muito tempo, não vai acontecer na nossa geração. Quer dizer, se você fizer tudo certinho, ficar tomando banho de canequinha no escuro à noite, deixar o carro em casa, daqui a 80 anos começa a estabilizar os gases de efeito estufa e o primeiro ser vivo beneficiado é o urso polar, né? Então as pessoas não se entusiasmam muito com isso. Aqueles que se entusiasmam já estão convencidos que a gente tem que fazer a mudança de hábito de mais sustentável aqui. Mas um outro argumento seria, se você usar transporte público de baixa emissão e reduzir os veículos, você vai reduzir a poluição na tua casa, que equivale hoje na cidade de São Paulo a fumar sem ter escolha 2 a 3 cigarros por dia. A tua saúde melhora agora, nessa janela de tempo, e beneficia você e as pessoas que você ama aqui no seu território, não distante. Se você comer menos carne vermelha, por exemplo, 20%, vai reduzir a demanda de produção de carne no pasto e, ao mesmo tempo, você vai reduzir o teu risco de ter câncer de estômago e intestinos, porque, a depender do modo de preparo de carne, é uma das grandes fontes de produção de substâncias cancerígenas que você come. Se você tiver uma caminhada, fizer uma mobilidade ativa, reduzir a quilometragem feita em motores, você vai não somente aumentar o trânsito intestinal e melhorar o risco de câncer de estômago, você vai perder peso se você caminhar 300, 5 a 6 quilômetros por dia, que não é muito, e você vai perder 350 calorias num dia, você vai perder mais ou menos um meio quilo a 700 gramas por mês. Né? Ou seja, você vai reduzir o risco de doença metabólica, de artrose e também de doença cardiovascular. Ou seja, a tua vida melhora agora. E se você sair do nível de poluição, você deixa de fumar esse cigarro, que está sabidamente relacionado com infarto, com pneumonia e também com câncer de pulmão e de bexiga com evidências máximas. Portanto, e uma parte desse recurso, e isso que é mais interessante, você pode precificar esses benefícios. Bom, custa caro mudar a matriz energética, custa caro colocar uma frota de transporte coletivo de baixa emissão. Tudo bem, e quanto custa manter? Quanto nós estamos pagando de saúde? Não, Bom não ponto, só em professor. saúde, mas também em dinheiro. Professor, bom ponto. Chegou, a gente está provocando a audiência, nosso público, a participar desse debate, trazendo a importância, tentando entender melhor essas diferenças e esses impactos. Economia da saúde, quanto custa não investir? Quanto vai sair no médio e longo prazo? Acho que é maravilhoso a gente trazer o que o senhor coloca. Não é sobre 70 anos à frente, não é sobre a saúde do urso polar e não é só sobre a saúde do planeta, mas é sobre a saúde e as ações que podem ser tomadas aqui e agora. E aí o senhor traz a abordagem do transporte público e de hábitos e costumes que envolvem todos nós individualmente também somos atores dessa mudança. Aqui, inclusive, tem uma pergunta, professor, que eu já vou passar essa pergunta para o senhor para me movimentar, para me achará em um minutinho, Patrícia. O nosso colega Celso Agochoy, ele quer saber se os gases poluentes podem reduzir a eficiência do nosso sistema imunológico. Sim, daí é uma forma que o cigarro. Existe muita similaridade entre a composição de uma queima de combustível com os compostos do cigarro, e existe sim uma imunotoxicidade. Você perde a capacidade de lidar com bactérias e vírus que chegam no teu corpo, tanto que existe uma associação em várias cidades do mundo entre o nível de poluição estabelecido e o risco de você desenvolver doença clínica COVID-19, ou seja, as formas mais graves que demandam internação. Porque você, para o mesmo inóculo, teu sistema está mais comprometido, assim como acontece com os fumantes. E não é pouco. Na cidade de São Paulo, o transporte coletivo, ele é um fumo que não tem escolha. Você fuma sem ter escolha. Fuma pouco, 2, 3 cigarros por dia,
Mas uma gestante talvez não quisesse que isso acontecesse com seu feto, e nem alguém que tem história de câncer de pulmão, bronquite crônica, enfisema, asma ou risco de doença cardiovascular gostaria de evitar isso, mas ele não tem escolha. É um cigarro que você não acende, ele é imposto. E quanto mais você morar longe, mais ficar nos corredores de tráfego, maior a dose de poluente que você leva, mostrando que é uma questão não só ambiental, como de saúde e, fundamentalmente, de direitos fundamentais do ser humano. Muito obrigada, professor. A gente já volta para o senhor. Você acabou de ouvir uma fala bastante eloquente para nos situar nessa questão do impacto das mudanças climáticas e saúde. Eu acho que ninguém realmente, professor, quer fumar 3 a 4 cigarros ao dia sem querer, né? Então, a gente tem que olhar, sim, para todos esses aspectos e como a gente pode contribuir para mudar esse cenário, que não, né, tem caminhos para chegar lá. Agora, eu vou chamar a minha xará. Eu já estou te chamando de xará, doutora Patrícia. Convidá-la aqui a estar conosco. Você nos ouve? Você está Sim, conosco? ouvindo. Que bom, que bom. Estou. Bom dia, muito obrigada por se juntar ao Sustainable Talks. E eu queria, antes de você começar a sua apresentação, te pedir um favor. A gente está sendo acompanhado, a transmissão é para toda a América Latina, então tem outros países que não conhecem tão bem, ou mesmo alguém do público pode não conhecer muito bem, o contexto da CETESB. Qual a sua principal missão? Inclusive diante posto esse desafio gigante que o professor Paulo Saldiva acabou de falar e que é o tema principal desse evento, que é a sustentabilidade. A senhora poderia primeiro abrir, posicionando, contextualizando a CETESB, e daí a gente dá início à sua apresentação, por favor? Pois não, bom dia a todos. É uma alegria participar dessa nova edição do Sustainable Talks. Bom dia também, professor Saldiva, Patrícia, minha xará, né? E a CETESB é a Companhia Ambiental do Estado de São Paulo. Ela tem 52 anos de existência e é responsável não só pelo licenciamento, mas também pela fiscalização ambiental no nosso estado. Nós temos hoje em torno de 1.700 colaboradores, 46 agências e 18 laboratórios no estado atuando em prol da questão ambiental e desses desafios, né, que estão na ordem do dia para todos nós. Eu Muitíssimo posso ir obrigada. direto para a apresentação? Pode, por favor, a gente agora vai Pois começar a não. apresentação e aí a senhora vai Olha. pontuando, por favor, as mudanças, tá bom? De slide, tudo certinho, nosso modelo de Bem. resiliência virtual, né? Que a gente agora se adaptou a esse novo normal. E aí depois a gente abre para as perguntas, tá bom, doutora Patrícia? Pois não. Antes de entrar propriamente na apresentação, acho importante pontuar em relação àquilo que foi trazido primeiro pelo professor Saldiva, né, da importância da questão da qualidade do ar. Lembrando que na região metropolitana de São Paulo, nós conseguimos avançar bastante e em relação ao monóxido de carbono, não temos ultrapassagens aos padrões da Organização Mundial da Saúde desde 2008. Então, coloco aqui que os nossos maiores desafios hoje estão realmente na esfera das micropartículas e também do ozônio, né, que é um poluente secundário e, portanto, ele assume uma relevância muito grande quando nós temos dias muito quentes. Bom, pode passar o primeiro slide. A minha apresentação foca num outro aspecto muito ligado à questão das mudanças climáticas. Pediria para passar o slide, por favor. Que é exatamente a questão dos combustíveis derivados de resíduos, né? A possibilidade que nós temos hoje de desenvolver um outro mercado que é muito relevante. Então, esse ano foi publicada a resolução, que atualiza a resolução SMA número 38 de 2017, ampliando a possibilidade de geração de energia a partir de resíduos sólidos. Então, nós vamos ter não só a produção de fornos de clinker, mas também caldeiras, pirólise, gaseificação, usinas de recuperação de energia. Podemos passar? Vamos passar rapidamente os slides. Nós vamos trabalhar também com resíduos sólidos urbanos, mas também os resíduos industriais e aqueles gerados de estações de tratamento de efluentes e de água. Podemos passar o próximo?
E aqui na CETESB nós formamos então um grupo de trabalho para uniformização do licenciamento desses empreendimentos que visam aproveitar os combustíveis derivados de resíduos. Esse foi um trabalho longo, pode passar o próximo, inclusive com visitas a outros países, como nós fizemos, por exemplo, na Espanha, né? A ideia e os benefícios são atrelados ao aproveitamento dos resíduos não passíveis de reciclagem, ou seja, a ideia de reduzir o volume de resíduos levado a aterro e também reduzir a emissão de gases de efeito estufa. Próximo. O ponto aqui seria assegurar que a fração seca reciclável seja encaminhada para reciclagem. Então, esse é um primeiro aspecto, né? Não podemos deixar de lado aquilo que a nossa legislação prevê, portanto, a Política Nacional de Resíduos Sólidos, avançando rapidamente para algo que atenda também aos padrões de controle de poluição ambiental e que, em especial, gere ganho energético. Então, eu não estou falando de incineração. Eu estou falando de geração de energia a partir de resíduos. Próximo. Com isso, nós não sairemos da ordem de prioridades estabelecida na Política Nacional do Meio Ambiente, no sentido de que somente após a reciclagem nós possamos pensar em geração de energia. Mas geração de energia, ao invés de colocar em aterro, que aí sim, com as emissões ali, com a geração de metano, pode ter um efeito muito deletério do ponto de vista ambiental. Próximo slide. Com isso, então, nós criamos condições para o preparo do CDR. Não vou me descer a detalhes nesse slide, mas para nós sabemos que para resíduos urbanos e equiparados nós vamos ter uma característica, para os industriais outra, e também para aqueles gerados em estações de tratamento de efluente de água. Próximo. A questão, então, nos leva a pensar que classe, né, de resíduos pode ser utilizada com essa finalidade. Então, primeiro são os não perigosos, né, e nós vamos ter aí os limites estabelecidos, inclusive de cloro e de líquidos livres nesses resíduos. Podemos passar para o próximo. E com isso, nós apresentamos também uma listagem de resíduos que estão autorizados a serem recebidos para geração de CDR. A empresa, ao licenciar, já apresenta essa lista que vai ser verificada no âmbito da CETESB. Se tiver qualquer alteração na lista, é preciso submeter novamente a CETESB para apreciação. Próximo slide. Bem, sempre com licenciamento prévio, ou seja, análise pelo órgão ambiental competente, com estudo de viabilidade, né, com limites de emissões atmosféricas, realizando-se o teste de conformidade e com apresentação de plano de teste. Esses são os elementos necessários para a geração de energia a partir, do CDR. Próximo slide. Nós deixamos todas as orientações para vocês no site da CETESB, então, como elaborar o estudo de viabilidade, o plano de teste e o licenciamento das unidades de preparo de CDR. Pode passar o próximo. O importante é que, quando nós trabalhamos com esse tema, nós trabalhamos dentro da ideia de uma economia circular, ou seja, de um aproveitamento total daqueles resíduos, e inclusive para a geração de energia e utilização em determinar em como combustível, por exemplo. Então, no setor sucroenergético, isso já está acontecendo e já está sendo viabilizado, de forma que aqueles resíduos ali gerados possam, na verdade, aquela biomassa se transformar em combustível. A ideia, então, é uma recuperação energética, né, que pode ser aplicada para uma grande diversidade de equipamentos. Próximo. Aqui nós temos as condições, também não vale a pena entrar em detalhe, porque a apresentação fica à disposição de vocês, mas para entender que, se eu vou falar de caldeiras industriais ou de fornos de clinker ou pirólise ou gaseificação, há toda uma análise técnica com limites para utilização. Próximo slide. Aqui também falando em termos de emissões, né? Então, limites todos para cada tipo de poluente que possa atender aos critérios ambientais. Próximo slide.
E com isso, né, o uso de CDR fica permitido em unidades de recuperação de energia, gaseificação e pirólise, desde que eles atendam aos limites de emissão previstos na resolução, SMA 79 de 2009. Também o monitoramento contínuo dos fornos de cimento. Próximo. Aqui eu mostro para vocês a decisão diretoria publicada pela CETESB, né? Essa é uma decisão que vem em acordo, né, com efetivamente essa nova resolução da Secretaria do Meio Ambiente e que trata do licenciamento dessas unidades e a possibilidade, então, de preparo e utilização do combustível derivado de resíduos, bem como seu tratamento e disposição final. Próximo. E com isso, nós vamos então para o ponto que nos interessa. O fato de nós trabalharmos hoje dentro de uma agenda que nós chamamos de ESG, Agenda Ambiental, Social e de Governança, nos permite trabalhar numa linha de uma economia circular, de forma que resíduos que antes eram colocados simplesmente em aterros tenham outra destinação. Possam efetivamente gerar energia, né? Então, em alguns casos, energia que abastece uma cidade próxima, por exemplo, ao local. E com isso, nós deixamos de levar tudo para aterro. Esse é um viés importante porque, muito embora nós tenhamos aterros e tenhamos áreas no Brasil, nós sabemos que os aterros têm uma vida útil limitada e também não desejamos utilizar novas áreas simplesmente com a colocação de resíduos. Então, precisamos buscar essas alternativas tecnológicas que nos permitam avanços, mas avanços dentro de padrões de sustentabilidade, avanços que atendam à agenda ambiental, né? Atendam aos critérios que nós desejamos do ponto de vista de uma agenda realmente ambiental, e também uma agenda social com a geração de empregos e renda a partir dos resíduos sólidos, bem como a agenda econômica, o desenvolvimento de novas atividades econômicas, o que é fundamental dentro do que nós temos no nosso contexto atual, que é a retomada, econômica pós-Covid-19. Eu agradeço a atenção de todos e fico à disposição para eventuais questões ao final. Muito obrigada. Doutora Patrícia, muito obrigada. Muita música para os nossos ouvidos. Como é bom a gente ter informação, certo? Economia circular, geração de energia a partir de resíduos sólidos. Isso tudo para a gente é muito importante. A gente vê que é uma jornada de inovação, de implementação. Muito importante o que a doutora Patrícia traz aqui, é de fato termos uma agenda ambiental afirmativa, que gera impacto positivo, e aí a gente sabe que tem a participação de muitos atores, né, para que isso aconteça e saia do papel. Mas já que a senhora mesmo trouxe esse ponto, eu já vou enviar uma bola aí para você como uma pergunta, e a gente está cheio de comentários aqui, o pessoal querendo saber mais sobre a CETESB. Mas, inicialmente, como a senhora falou no ESG, eu vou pegar o gancho e querer trazer o seguinte. Será que agora a gente está vivendo um momento, a possível pós-pandemia, uma retomada verde? É possível termos uma economia de baixo carbono que faça sentido, do ponto de vista de desenvolvimento econômico sustentável? Como é que a senhora está vendo esse contexto no gerenciamento ambiental do Estado de São Paulo? Bem, nós estamos trabalhando nesse sentido. O Estado de São Paulo lançou na sexta-feira a sua agenda da retomada pós-pandemia, e um dos focos principais é exatamente o desenvolvimento sustentável. No ano passado, às vésperas da COP de Madrid, nós assinamos o Acordo Ambiental São Paulo, com 55 aderentes, empresas que têm atividade no estado de São Paulo ou com o estado de São Paulo. E esse ano nós já atingimos a marca de 130 aderentes a esse acordo. Acordo voluntário em que o estado de São Paulo, então, abre a oportunidade de visibilidade para aquilo que as empresas estão fazendo do ponto de vista de redução de gases de efeito estufa. Inclusive, no, na construção conjunta da metodologia de apresentação de dados, né? Hoje a CETESB tem uma Câmara de Mudanças Climáticas voltada exclusivamente para esse foco, de forma que nós possamos também cumprir o ODS número 17,
17, que fala das parcerias, né? Esse grande objetivo do desenvolvimento sustentável, onde nós temos de um lado o setor privado e de outro lado o próprio órgão ambiental equacionando e direcionando aquilo que nós desejamos para as empresas do nosso estado. E não são apenas as grandes empresas, mas as pequenas empresas também, porque um dos grupos de trabalho é exatamente voltado para boas práticas, em que as grandes empresas que já têm ações podem contribuir com empresas. Eu convido vocês a consultarem o site da CETESB no tema Acordo Ambiental São Paulo para conhecerem um pouco mais dessa iniciativa. Muitíssimo obrigada. Olha só, pessoal, a roda está se movendo aí no estado de São Paulo. Para você que está acompanhando o Sustainable Talks de outras cidades, de outros países aqui na América Latina, o que está sendo feito na sua cidade, no seu contexto, com as suas autoridades e políticas públicas para implementar, para acelerar aí o ritmo, para a gente ter uma diminuição dos impactos das mudanças climáticas? Doutora Patrícia, eu passo agora uma pergunta de um dos nossos participantes aqui hoje, que é do Evandro Júnior. Ele quer saber como a CETESB trata a incineração de resíduos sem a reciclagem. Há alguma empresa querendo fazer essa incineração aqui em São Paulo, sem a reciclagem prévia? Evandro, agradeço pela pergunta e essa foi uma grande preocupação para a CETESB. Então, eu coloco claramente que por esse regramento publicado, isso não pode ocorrer no estado de São Paulo. Porta, né, o novo regramento que nós recebemos agora do CONAMA recentemente, porque nós sabemos que os estados podem ser mais restritivos, mas não menos restritivos do que o nível federal. Então, no caso do estado de São Paulo, necessariamente nós precisamos da geração de energia, porque nós entendemos que com isso você tem um ganho, evita levar aqueles resíduos para aterro e ainda tem um benefício energético. A mera incineração, então, não é aceita dentro do nosso regramento atual no estado. Ok, doutora Patrícia, obrigada. Agora eu vou dar um pulinho para o professor Paulo Saldiva, daqui a pouco a gente volta com a senhora. Professor, você nos acompanha ainda? Sim, que bom. Sim, estou aqui atento, aprendendo com a professora Patrícia. Que bom. Então, agora o que eu andei fazendo uma pesquisa aqui, mas dispensa introduções. O senhor estuda, trabalha, se dedica e milita, né, há mais de 30 anos aí pela causa ou pelo tema da saúde e da poluição. E aí, uma curiosidade, o que mudou nesses 30 anos? O que avançou? O que a gente pode tirar? Qual a sua experiência aí dessa jornada de 30 anos tentando promover, trazer a todo tempo o alerta de como a poluição e a saúde humana está conectada? Bom, quando a gente começou a trabalhar com isso, não havia ainda as certezas que temos hoje. Então, hoje a gente sabe que poluição, ela saiu, digamos, de uma área investigativa para hoje estar nos livros textos das faculdades de saúde, sobre quando se fala dos riscos de infarto, de câncer, de baixo peso a nascer, a poluição do ar entra como um dos agentes já com certeza dentro do que, pela consolidação de 30 anos de pesquisa. Mudou também a mentalidade, porque quando você conversa com pessoas, por exemplo, que têm, digamos, um padrão de consumo maior de energia, não é porque elas são intrinsecamente más, é que elas foram criadas dentro de uma realidade que precisa ser revista. E isso é difícil fazer uma mudança de mentalidade, de cultura, né? Então, a gente percebe hoje, por exemplo, que principalmente nas gerações mais jovens, tem uma pegada maior de valorizar produtos não só pela sua aparência, mas também pelas consequências que ele tem para o meio ambiente. Existe um maior apego para uso de transporte coletivo do que havia na minha época. Existe uma tendência, por exemplo, um dos atrativos que a indústria da construção civil apresenta é a proximidade de grandes vias de transporte. Então, isso melhorou muito e a poluição caiu muito. Desde quando eu comecei, nos anos 80 para hoje, houve uma redução substancial. Mas tem um caminho longo para ser
colocado. Porque esse aumento, essa aumento da eficiência energética dos motores, ela reduziu muito a emissão por veículo, mas o número de veículos aumentou, e principalmente o tempo que você fica preso no dentro do conge daquele congestionamento interminável que nos obriga a ficar horas circundado por canos de escapamento. Então, por exemplo, você está numa marginal, que eu acho que é uma via sacra que todos, né? Uma grande parte da população cumpre. Você olha para o rio, está muito poluído, mas o risco é zero, porque você não é obrigado a beber da água daquele rio ou tomar banho nele. Ao passo que você fica dentro de um corredor de tráfego, a poluição não é a média da cidade. É 2 a 3 vezes a média da cidade. Então, você é deslocado para perto das modernas chaminés, que são representadas pelas grandes vias. E a gente tem, está marcado, enquanto que a gente avançou muito, a legislação, por exemplo, para a frota cativa, que era prevista para São Paulo não usar mais combustível fóssil e ter um estímulo para o transporte, digamos, usando combustíveis alternativos de fabricação, ela foi adiada, né? Então, a gente ainda tem um apego grande de, por exemplo, aquela. Eu preferia que naquelas 3 pistas da Marginal do Tietê, a do centro fosse de trem, ou de um corredor de ônibus de alta eficiência, mas a gente investiu em fazer transporte individual, criando a indução do tráfego, ou seja, você faz uma avenida, mais gente vai para lá. Então, eu acho que ainda está faltando um pouco da gente avançar. O próprio CONAMA tá atrasando muito a liberação dos novos padrões para veículos diesel, né? Que deveria estar existindo, que já são praticados na Europa. A gente pegar, e não é que a gente está propondo o que não é feito, mas existem questões econômicas que nós entendemos, mas eu, como médico, me compete dizer que também existe uma deseconomização do status quo. E eu sempre vou achar que é melhor você fazer uma economia mais circular, mais abrangente, computando na decisão de um combustível, de uma motorização, o custo das emissões e os efeitos que provoca sobre a saúde, que em geral mostram que combater poluição dá lucro, né? Além de evitar dano e sofrimento. Então, nós caminhamos muito, estamos numa estratégia virtuosa. Mas até por uma questão de temperamento, eu gostaria que fôssemos mais rápido. Por exemplo, nós vamos esse ano rever os padrões de qualidade do ar de 2005, que eu participei, 15 anos depois, e a gente não conseguiu atingir ainda a plena, digamos, adoção dos padrões de qualidade do ar de 2005, quanto mais talvez os de 2020. Então, nós estamos ainda precisando andar um pouquinho mais depressa, mas estamos na direção certa. Esse é o bom sinal. Professor, é isso mesmo. Acho que a gente sente também no nosso dia a dia que avançamos, mas ainda temos um caminho, uma jornada longa pela frente. E, claro, a gente também, quando fala de sustentabilidade, a gente fala sobre urgência, sobre o agora. E é dentro desse agora que a gente trabalha. Mas, olhando o cenário da Covid, eu queria fazer uma pergunta que vale para os dois, começando pelo professor, se possível. A gente viu um movimento de desurbanização frente à Covid, será que houve mesmo isso? A gente entende a complexidade da mobilidade urbana, e isso para a Covid foi uma questão séria, mas há esse caminho? O senhor poderia falar um pouquinho sobre o sentimento que o senhor tem sobre isso, o que o senhor percebe de forma geral? Será que isso é possível? Se isso remediaria ou mitigaria os impactos da poluição? E do lado também, a doutora Patrícia comentar essa questão. Professor. A desurbanização, você está falando das pessoas mudarem para outros lugares, é isso? Ou Isso. ficarem. Eu acho que isso é mais ou menos como o Titanic, né? Tem bote salva-vida para quem está lá em cima, na primeira classe. Quem mora na periferia de São Paulo, quem mora, porque a gente que é mais ou menos a cidade, a gente chama de periferia, mas a periferia somos nós, essa cidade cenográfica, que é a cidade que aparece nas novelas, com a Ponte Estaiada, Avenida Paulista, mas o mundo real é um pouco diferente daquele que esse pessoal não vai ter chance de mudar.
vai ter que ficar aqui. Então, se você puder, e também se você tiver um tipo de ocupação e redes, que você possa exercer parte das suas atividades na sua casa, sem deslocamento, sem dúvida isso vai reduzir a poluição e também a sua exposição direta a ela, porque você não vai ter que cruzar com milhares de carros, perdendo não só. Se perde tempo, você perde sono. Dirigir não é propriamente uma elevação de. Uma experiência de elevação espiritual, né? Você não relaxa, você vê o comportamento das pessoas. A gente tem que se controlar para não falar palavras duras para as pessoas que a gente nunca viu, nem tem motivo para isso. Então, eu acho que tem muita gente mudando para lugares porque pode, até algumas especialidades médicas, aquelas que são baseadas em diagnóstico de imagem, você pode laudar, por exemplo, exames radiológicos, não, aonde você quiser, através de uma rede e fazer reuniões virtuais em escritórios, por exemplo, né? Mas diria que será menos, a demanda sobre mobilidade cairá como um todo. Mas não vai ter jeito, não vai ter jeito de reduzir poluição mantendo o perfil de mobilidade individual. Ele necessariamente terá que passar para transporte público com a maior capacidade possível e com a menor emissão. E é meio triste que a gente vê que o conceito de corredores de ônibus, que virou BRT, embora tenha sido feito em Curitiba, e as cidades, por exemplo, na Colômbia, tiveram mais eficiência disso, inclusive usando tecnologia brasileira sobre pneus, que a gente não consegue implementar com máxima eficiência aqui, porque ainda existe um lado político aonde tirar espaço para dar urbano para colocar para transporte de massa ainda é uma pode penalizar o prefeito que fizer, e não conheço nenhum prefeito que queira digamos perder capital político e prejudicar seus interesses. Ele vai fazer o que ele pode de bom no limite da sua reeleição. A mesma coisa aconteceu com a nossa Câmara Municipal, que adia por um período indeterminado, a adoção de combustíveis limpos na frota cativa. Nós renovamos a frota de ônibus usando ainda diesel e uma tecnologia mais antiga. Diesel, não que o diesel, ele pode ser domesticado, mas não com a tecnologia que nós dispomos. E essa é diferente de fazer uma ponte. Se você adia a construção de uma ponte, você vai demorar só para passar nela. Mas se você morrer de infarto antes de mudar a qualidade do ar, isso é um ponto de não retorno, é uma Obrigada, perda professor. irreparável. Mobilidade urbana de baixo carbono. Essa é a linha em meio à desurbanização. Doutora Patrícia, do ponto de vista da CETESB, como é que a senhora acompanhou esses últimos 6, 7 meses, da pandemia, os reflexos que isso teve, de forma geral, no estado de São Paulo, e com que resiliência que a gente sai disso olhando a esse movimento de desurbanização, talvez, mas isso vai refletir no trabalho da CETESB? Patrícia, obrigada. Eu acho que aqui temos alguns elementos para trabalhar, né? Em primeiro lugar, a nossa Constituição Federal de 88 preconiza um direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Então, o nosso trabalho não pode se afastar disso. E é claro que com a pandemia nós tivemos, sim, pela redução de veículos, por exemplo, uma melhora na qualidade do ar em diversas regiões, inclusive na região metropolitana de São Paulo. Agora, não podemos dizer que, de fato, isso muda o padrão se nós não tivermos outras mudanças de comportamento, né? Então, o professor Saldiva colocou aqui a questão do transporte público, que me parece fundamental. Eu acho que dentro ainda de um transporte individual, o uso do etanol, o etanol sabidamente emite muito menos do que a gasolina, então é a verdadeira alternativa que nós temos para o momento atual, né? O uso do etanol, que é brasileiro e muito mais do que brasileiro, é paulista. Inclusive, é uma agenda que nós temos levado para outros países, junto com o governador João Dória, recentemente, à propina e aos Emirados Árabes, dada a sua importância. Eu também queria ressaltar que existem outras coisas que podem ser feitas, como o próprio uso do teletrabalho,
mas em algumas funções isso não é viável, e talvez nós teríamos que pensar em, por exemplo, horários alternativos de trabalho, de forma que nós não tivéssemos aquele horário do rush de manhã e no final do dia. Isso ajudaria muito. Eu também sugiro que vocês consultem o aplicativo da CETESB, que pode ser baixado no celular, onde nós apresentamos todos os dias a qualidade do ar em tempo real, né? São mais de 14 mil dados gerados diariamente, sem nenhuma manipulação humana. E quando nós apresentamos qualidade do ar boa, nós utilizamos o padrão da OMS, ou seja, não nos importa o padrão da legislação brasileira. No estado de São Paulo, quando se fala em qualidade boa, é com base na OMS. Qualidade moderada, já dando dicas do que pode ou não ser feito, do que deve ou não ser feito. Por exemplo, caminhar em ambientes abertos e buscar, né, essas alternativas que nos permitam uma mudança realmente. Eu acho que essa mudança, né, a pandemia, ela trouxe sim uma mudança ali durante aquele tempo, mas essa mudança precisa ser constante e também precisa significar pequenas mudanças. Quantas vezes as pessoas pegam o carro simplesmente para ir à padaria, para ir a um local muito próximo, quando poderiam caminhar, ter muito mais saúde, inclusive, do que simplesmente utilizar o veículo. Infelizmente, nós usamos muito o modelo norte-americano e a nossa ideia, a nossa forma, né, de transporte na cidade é essa. As pessoas usam o carro para qualquer coisa, quando muitas vezes isso não seria necessário. Então, também, além das políticas públicas, né, que foi apontada na sua pesquisa como principal elemento, nós temos que pensar nas mudanças de postura e na influência que cada um de nós, como parte da sociedade, pode também realizar e fazer em relação aos demais. Isso mesmo, doutora Patrícia, obrigada. Mudança de atitude, né? Precisa de cada um de nós aqui contribuindo para fazer essa jornada, essa virada, para diminuir o impacto das mudanças climáticas. Eu agradeço a sua explanação. A gente tem uma série de perguntas aqui do nosso público. Eu vou passar primeiro para a doutora Patrícia. A CETESB promove a educação ambiental das regiões de atuação direta para promover a inserção justamente desse ator final, que é o cliente, o usuário. Vocês trabalham nessa frente? Então, a CETESB tem a escola superior da CETESB. Nós oferecemos uma série de cursos de formação, né? Mas o trabalho na educação ambiental, de uma forma geral, nosso trabalho na educação ambiental é indireto. Por quê? O foco da CETESB é realmente o licenciamento e a fiscalização das atividades. Então, nós acompanhamos, por exemplo, o PROCONVE, né? Que é, na verdade, um programa que surgiu no estado de São Paulo e depois se tornou federal. Nós acompanhamos o PROMOTE. Nós acompanhamos o PREF, o Programa de Fontes Estacionárias, tudo sempre muito voltado para a atividade que vai ser desenvolvida no estado. Já a Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente atua diretamente no que nós chamamos de educação ambiental. E aí sim, com programas específicos de educação ambiental, porque vamos dizer, esse cliente final da secretaria, né, é o cidadão, vamos dizer assim, e da CETESB. É, na verdade, quem desenvolve atividades econômicas que tenham interface com o meio ambiente. Utilizando aquilo que nós temos no artigo 225, né, toda vez que eu tiver uma atividade que pode gerar impacto ambiental, então eu vou submeter essa atividade ao órgão ambiental, que vai me dizer qual é a forma de poder obter o meu licenciamento e desenvolver a atividade que eu pretendo desenvolver com menor impacto ambiental. Então, nós também temos que separar um pouco o que é o trabalho da secretaria versus o que é o trabalho da CETESB. Mas para quem quer cursos de formação, vale a pena consultar o site da CETESB também e olhar os cursos que a nossa escola oferece, que são reconhecidamente cursos que formam técnicos, inclusive não só no Brasil, mas em toda a América Latina. Muito obrigada, doutora Patrícia. A pergunta foi do Lucas Lima. Acho que esclareceu bastante. Realmente, você que está acompanhando a gente em outros países da América Latina, qual sua cidade? O que está acontecendo lá? Bogotá, Lima, Buenos Aires? Como está sendo feita a gestão ambiental? Quais são as iniciativas? E também, qual a parte de cada um individual nessa contribuição? Se uma só fizer, parece que não vai dar certo. Agora, tem uma pergunta para o professor Paulo. Qual seria o caminho que a indústria tem para seguir,
frente à preservação do meio ambiente? Qual que o senhor acha que, não sei se é um caminho, são vários caminhos, exatamente qual o caminho que a indústria tem que seguir para promover aí uma contribuição afirmativa de impacto nas cidades, considerando, obviamente, a poluição e as mudanças climáticas? Bom, a indústria, ela é o caminho que ela está fazendo, do aprimoramento e buscando novas alternativas ao combustível fóssil, que está fadado a desaparecer. Vamos lembrar que há o balimento, a gente sempre chega tecnologia chega um pouco depois aqui no Big South, né? Mas dá para prever o que vai acontecer olhando o que está acontecendo na Europa, por exemplo, onde o nível de cidadania é maior e você consegue ter mudanças politicamente problemáticas, né, conflituosas, se toma geralmente baseado no princípio do maior bem, do bem comum. Quando eu participei, eu fiz parte do comitê que definiu a carcinogenicidade de cidade, a poluição do ar como um fator sabidamente cancerígeno pela Agência Internacional do Câncer, da Organização Mundial de Saúde. E imediatamente, no ano seguinte, foi anunciado o banimento do diesel escalonado, dando tempo para as empresas se adaptarem, usando ou combustível biocombustível, ou eletrificação, ou híbridos. Ou então, dotando o sistema diesel de emissão de sistemas de pós-tratamento que tornassem aceitável que ele rodasse, pelo menos, dentro das grandes cidades. Então, várias montadoras tiraram o diesel da frota leve, restringindo o diesel ao tráfego pesado em condições muito peculiares pela faixa de torque que o motor possui. Mas essa é uma estratégia de sobrevivência não só do planeta, como das próprias empresas, porque essa onda vem para ficar. Eu acho que tem solução. A questão é o preço, mas o preço, esse que é a minha grande questão, que eu volto a colocar aqui. O preço é sempre colocado dentro da própria esfera do negócio. Então, você tem que colocar, com o governo e as empresas, mecanismos de subsídio, mas um subsídio do bem, não esse que a gente faz hoje, que é um subsídio que, às vezes, injeta recursos no setor que retorna pouco. Então, por exemplo, talvez o transporte público seja um bom caminho e até um exemplo, porque o transporte público das grandes metrópoles, você usando um caminhão ou um ônibus velho, é óbvio que do ponto de vista da operacionalidade do sistema, num cenário que a prefeitura desembolsa uma grande quantidade de recursos no subsídio tarifa, é vantajoso. Mas e para a população? E o quanto que a saúde está pagando? Quanto que as famílias estão perdendo de renda pela morte prematura por anos de vida produtiva perdida? Então, essa visão integrada e tratar a saúde humana não como a saúde das pessoas que moram na cidade, mas como a manutenção da fisiologia e da funcionalidade de um ecossistema urbano muito complexo, do qual o homem faz parte em ganhos ambientais, ganhos de saúde pelos serviços ambientais que os ecossistemas propiciam, incluindo as áreas periurbanas, com provimento de água, temperatura e umidade. Então, a gente ainda não chegou lá, a gente ainda está longe, mas nós vamos chegar, porque vai vir uma mudança de cultura de uma geração mais nova, muito mais velha, e por isso que eu não quero deixar com as pessoas mais novas que estão vendo, as frustrações da minha geração, que imaginávamos que ia entregar um mundo melhor e que a ciência ia poder tudo. Não, a ciência pode muita coisa, mas a decisão de um processo, ela envolve outros fatores dos quais a ciência faz parte. Eu acho que isso tem, mas ela tem que ser, ela não pode ser a que dita tudo, mas ela não pode, mas a gente não pode ignorar a ciência numa tomada de decisão. E sempre lembrar que toda vez que você toma uma decisão, se a gente inventar um remédio que destrua o Covid, nós vamos ganhar um prêmio. Se você fizer um remédio que destrói combustível ruim, você vai ter conflito, porque esse combustível ruim, ele vai dar empregos e vai gerar renda. Então, nós temos que achar soluções juntas para que todo mundo evolua junto com uma melhor ambiente.
Muito obrigada, professor. É a mensagem para todos nós, né? Do aqui e agora. A gente não pode desperdiçar essa geração, a gente tem que agir agora. É o que estamos fazendo, com bastante inovação, como mostrou a doutora Patrícia Iglesias, dentro da CETESB e de outros órgãos específicos. Inovação seja nos órgãos públicos, seja no nosso cotidiano, mudanças e hábitos, como ambos trouxeram, tanto o professor como a doutora Patrícia, para que a gente possa, de fato, implementar essa jornada de sustentabilidade. Aí entramos e falamos de mobilidade urbana sustentável, como fazê-la, a questão da importância dos combustíveis alternativos, importância dos combustíveis renováveis, a bela iniciativa do uso, né, da inteligência da economia circular via a iniciativa do CETESB. Então, isso tudo está permeando o nosso início dessa jornada de discussões aqui no Sustainable Talks. É isso que vai pavimentar os próximos dias aqui desses painéis. Onde está você? Qual o seu papel individual? Como você pode impor também, dentro do seu universo, uma agenda de sustentabilidade? E sim, precisa de políticas públicas, sim, mas depende de nós também. E tem bastante coisa sendo feita, precisão de avanços, mas a gente está aqui para que esses avanços aconteçam. Com isso, eu queria agradecer, tem uma série de comentários aqui, especialistas falando sobre o futuro elétrico, o futuro eclético, onde há harmônica convivência de todas aí as fontes de geração de energia. Quem sabe não é, esse é o seu caminho, Celso. Foi o Celso que comentou isso, ele não colocou o sobrenome dele aqui, mas Celso está lida o seu comentário. Sempre bom falar de sustentabilidade, obrigado pela oportunidade, quem agradece somos nós. Aqui agradecendo já, de antemão, a doutora Patrícia Iglesias e ao nosso querido professor Paulo Saldiva. Quem vai fechar esse painel de hoje é uma pessoa especial aqui da Scania, que está acompanhando desde o início a nossa conversa. Eu queria convidar agora o nosso diretor de Relações Institucionais, o Gustavo Bonini. Eu não sei se ele já está por aqui, Gustavo. Consegue falar conosco? A gente queria ouvir a mensagem da Scania. Tivemos aqui, de um lado, um professor falando da importância da medicina, do estudo, da ciência, de como a gente vai viver mais e melhor. E aí, do outro lado, tivemos aqui o exemplo factível, factual, do nosso dia a dia, do que está acontecendo dentro da nossa cidade, dentro do nosso estado, para implementar uma economia de baixo carbono que faça sentido. E aí a parceria válida, sim, dos entes públicos e das empresas, e do cidadão, no final da linha, é ele que vai viver mais e melhor. Com isso, você me ouve? Você consegue entrar e falar com a gente agora? Olá, tudo bem? Consigo sim, Patrícia. Bom dia a todos. Bom dia, professor Paulo, doutora Patrícia. Dia 19 de outubro de 2020 é um marco, um dia histórico aqui para a Scania, porque é o dia que nós estamos iniciando a segunda edição do Sustainable Talks, uma semana que vamos ter direto aí com várias discussões importantes de sustentabilidade, e não poderíamos ter iniciado melhor essa semana, melhor essa segunda edição do que hoje. Começamos o dia de hoje com a apresentação excelente do nosso presidente e CEO, Christoph Podgorski, que com muita maestria falou sobre a nossa jornada de sustentabilidade e de como é importante a parceria para a gente conseguir liderar a mudança para um sistema de transporte mais sustentável. Em seguida, a gente foi aí presenteado por duas apresentações fantásticas aí, primeiro começando com o nosso amigo, querido amigo, do professor Paulo Saldiva, e também da nossa querida amiga, doutora Patrícia Iglesias, que conseguiram aí dar um toque fundamental no dia de hoje nessa abertura. O professor Saldiva falou aí da economia da saúde. Eu gostei muito de um ponto que ele tocou, do quanto a gente está investindo ou gastando com saúde hoje, ainda de forma reativa. A gente não está conseguindo ainda atacar a causa raiz, a gente está remediando de fato, né? O que nós poderíamos estar atacando mais na sua causa raiz de forma mais proativa. Então, a gente vê uma relação direta do que foi colocado até na nossa pesquisa inicial, mostrando a importância das políticas públicas, ou seja, para direcionar esse orçamento que está sendo usado de forma reativa, de uma forma mais proativa para o futuro, para a gente ter um maior sucesso com isso, fazendo a ligação da sustentabilidade com a saúde e fazendo bem
com bastante profundidade essa discussão da economia da saúde. E a doutora Patrícia Iglesias, que falou muito bem sobre economia circular, ou seja, como a gente transformar um passivo ambiental num ativo energético, e da importância das parcerias, juntando a tríplice fantástica aí, que é da iniciativa privada, do poder público e da academia. Eu acho que não tem mais espaço para só a parceria entre entes privados, entre a academia. A gente precisa juntar essas três esferas, que é onde a gente vai conseguir acelerar a mudança para um mundo mais sustentável, né? Iniciando aí também pela questão de transporte. Então, mais uma vez, eu tenho só a agradecer ao Dr. Paulo Saldiva, à doutora Patrícia Iglesias, pela participação, abrilhantou demais o início dos nossos trabalhos essa semana, e estou muito satisfeito de poder fazer parte do dia de hoje. É com você, Patrícia. Obrigada, Gustavo. Gente, esse foi o pontapé inicial para uma semana bastante cheia, que emocionante que a gente vai ter junto com você no Sustainable Talks. Eu queria finalizar agradecendo a generosidade da doutora Patrícia Iglesias e do professor Paulo Saldiva de ter compartilhado o que é mais caro para o ser humano, o tempo deles, para falar aqui com vocês hoje. Isso, com certeza, nos ajuda a caminhar, entender e promover um mundo mais sustentável. É para isso que a gente está aqui. Queria também agradecer aos nossos colegas em toda a América Latina que acompanharam o meu português, ajudado aí pela colega Daniele, que fez a tradução simultânea. Importante levar essa mensagem para o seu contexto, tropicalizar para onde você está e de que forma a Scania pode contribuir como um agente de transformação imediata. Lembrando, somos parte do problema, seremos parte da solução. Já somos. E para a semana, para me despedir fazendo um merchandising do Sustainable Talks, a gente vai ter uma semana, como falei, a partir terça, quarta, quinta e sexta, que eu preciso contar com vocês. Não me deixem na mão. Amanhã a gente vai falar sobre essas três letrinhas curiosas que estão no topo, né, dos jornais, em todas as manchetes, ESG, investimentos sustentáveis. Teremos a presença da B3 aqui no Brasil, do BNDES e da Fama Investimentos. Seguimos para quarta-feira falar sobre impacto da sociedade, outra letrinha aí do S, do social, como as empresas estão atuando nessa era do engajamento, do propósito como imperativo ético. Receberemos aqui o Itaú, a Nestlé e a EDP. Na quinta-feira, a gente abre aqui o palco do Sustainable Talks para receber Ambev, L'Oréal, a Bimbo, uma empresa mexicana que vai participar aqui da nossa discussão, e ninguém mais, ninguém menos do que o Pacto Global aqui no Brasil, a quem celebramos um ano de parceria agora em outubro. E finalizando, estarão aqui o CEO e presidente da Raizen, Ricardo Mussa, também o CEO da BB, o CEO da ZEG e o nosso CEO, Christoph Pogdowski. Os quatro vão aqui fazer um palco, um super encontro para falar sobre essa jornada, que no caso deles, qual o peso que vai ter para um CEO que deve fazer a mudança aqui e agora. Urgente, falta um minuto para terminar a nossa transmissão. Gostaria novamente de reforçar meu agradecimento para eu estar aqui hoje na frente desse vídeo falando com vocês. Teve um monte de gente trabalhando, aliás, tem um monte de gente aqui atrás, no backstage. A Alessandra e o Hélio, que fizeram toda essa interpretação em Libras, para que você consiga acompanhar todo o conteúdo da Experiência Scania. A Daniele, na tradução simultânea. E a você, que, com paciência, investiu o tempo e ficou com gente até agora o finalzinho, reta final. É isso. Muito obrigado. Espero você amanhã, no mesmo horário, aqui no mesmo lugar, o Sustainable Talks. E até mais.